Fala galera que acompanha o canal, prazer em lapidar. E você que ainda não é inscrito no nosso canal, que seja muito bem-vindo. Pessoal, é o seguinte, eu acabei de terminar de fazer essa pedra aqui. Agora eu vou dar um tempo aqui com essa catraquinha. Vou ter que fazer alguma melhoria nela, que tá muito difícil para polir. Tem que ajustar ela, dar uma arrumada nela aí, ver o que eu faço. Até que chegue a nossa catraca aí. Mais ou menos lá pro dia 25. Acredito que já chegou a nossa catraca aí. E também esse disco de chumbo aí. Eu vou fazer mais um teste quando chegar a outra catraca, para ver se melhora o polimento. Que essa pedrinha aqui deu muito trabalho ainda. Não consegui polir ela bem. Foi muito ruim o resultado final. E se quando eu tiver utilizando a outra catraca aí, esse disco de chumbo aí não funcionar, vou ter que estar comprando um outro disco. Que indicação de um outro canal aí, uns discos, não lembro o site agora. Eu vou estar comprando um disco verde. Ele já é estilo esse disco aí, esse óxido de cromo, só que só utiliza água, não faz sujeira, nada. Eu vou estar adquirindo ele se eu não conseguir fazer o polimento adequado aí com esse disco aí de chumbo. Estou com três discos de chumbo aqui. Tem aquele outro que tá caído ali no chão, na mesa ali, aquele outro não dá pra utilizar, tá torto, ó, fininho demais, e esse outro aqui é o melhor. O chumbo tá mais limpo, não tem impureza nele, aquele ali tem um pouco de impureza, ele risca um pouco. Então eu vou estar tá fazendo um teste com a catraca nova, ver se vai funcionar. Se não funcionar, eu vou estar tá adquirindo aquele outro tipo de disco lá que só usa água. Assim que eu puder, eu já vou estar pedindo ele. Pra gente poder estar fazendo os trabalhos aí bacana. Que esse cansou demais, essa pedrinha. Cheguei do serviço ontem, fui fazer ela se desprendeu duas vezes do dope. Ela ia ser maior que essa outra aqui. E como vocês viram lá no vídeo anterior, lá eu tava facetando ela com um disco 3.000 para melhorar o polimento. Ela ia ficar bem maior que a outra e eu tive por ter caído duas vezes o desprendido ali por causa da pancada que deu, que escapou, bateu ali no disco. Ela, quando eu fui polir, ela já desprendeu, aí não consegui colar bacana. Descolou duas vezes, eu tive que dar um, que era uma pedra já feita à mão. Eu já estava muito lisa. Tive que deixar ela mais áspera, colar de novo e fazer facetamento novamente. Acabei perdendo o tamanho da pedra. Pessoal, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí para acompanhar a gente, aprender com a gente aí. Quero agradecer aí o pessoal aí que vem se inscrevendo no nosso canal. De ontem para hoje, acho que foram 8 inscrições. Isso deixa a gente bastante alegre. Quero agradecer o carinho de todos aí. E vou encerrando o vídeo por aí. E até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Quem gostou, não esqueça de deixar o seu like aí e comentar o vídeo. Valeu!